Seu Zé, como que é o nome inteiro do senhor, completo? José Francisco Toledo. José Francisco. O senhor nasceu onde? Aqui não. Lá em... Aqui. Nessa região mesmo? É, né? No Galinho. Sertãozinho. Como é que chama aqui esse bairro? Sertãozinho. Sertãozinho. É. Aqui é São Luís de Paratinga? Que é. São Luís. A data que o senhor nasceu, como que foi? 4 de setembro. 1936? É. 4 de setembro? É, 4 de setembro. Tá certo. Ô, seu Zé, como que era esse lugar aqui quando o senhor nasceu? Era mato. Era mais mato? Aí no lugar, a casa do meu quiosque, era café. Mas não tinha plantação naquele tempo? Aqui tinha um rocinho mítico, papai, que era um quadro de burro, tá, que a gente alento. Não andava pra ser trigo. Aqui pra cá era mato. Era mato? Era, aqui era. Mas o que, fazia carvão, então? Fizeram carvão pra cima aí. Ah, então seu pai trabalhava com carvão? Não, era o tio dele, né? Meu tio que trabalhava com carvão. O seu tio que trabalhava com carvão? É. E o sartão aí, no lugar da turma fazer carvão, primeiro derrubar a mata, agora não pode nada. É. Mas primeiro derrubar o corró e fazer carvão. E aí vocês aproveitavam para fazer a lavoura? Então, aí o meu tio fazia carvão. Tá certo. Então, a frente aqui é puro mato, olha. Aham. É um sertão, então. Hoje tá tudo agora, pasto, né? Agora eu tô deixando as árvores crescendo, tá? Vira com a porra aí. Ah, agora tá virando de novo. Ah, virou com o porão aí, de arrastar. Aham. Ô, seu Zé, com que idade que o senhor começou a ajudar seu pai a trabalhar? Ah, eu tinha 13 anos. 13? É. E antes disso, fazia o quê? Não fazia nada, é apoiar criança. Ah, o senhor ajudava a olhar os menores? É muito engraçado. Então a minha mãe ponhava para apoiar criança. Ponhava para ajudar. É, muito. Aham. Quantos irmãos são? 8. É. 8 irmãos? É. E vocês brincavam do quê, seu Zé? Nós tínhamos brincadeira de todo jeito. Eu também não tinha brinquedinho. Não tinha, nós brincadeira de taquara. E como que era? Nós focávamos em cavalo, no pós-pau. Eu ia dar uma ideia. Aí eu estudava um modo de fazer brincadeirinha. É. Jogar bola, que não tinha bola. Não tinha? Não tinha. Mas não fazia de meia, de essas coisas? Não. Não fazia bola? Não, não pode ser. Até fazia. Fazia? Aí botava as técnicas. E as meninas brincavam do que, você lembra? A menina, não sei. As meninas brincavam de boneca. É, não tinha nada. Não. Eu vou entrevistar a senhora depois, seu Dom Maria. Pode falar, não tem problema não. Esquece. É, mas pode falar sim. Então, o seu Zé, e a escola? Deu tempo de ir na escola? Não, nem um dia. Nem um dia? Não, nem um dia na escola. Não tinha escola de tempo? Não tinha mesmo? Não sobrava tempo? Não sei. Aí passou por aí na escola, não sei. Lá, era lá no São Sebastião, a escola. A escola era em São Sebastião. É. Dá o quê? Uns 4 quilômetros daqui, mais ou menos? É, daqui na igreja. Sabe a igreja? Eu sei, a igreja do centro ali, né? Mas então não dava pra vocês irem na então, escola? Então, não. Não sei como é. O pai não manda? Mandar, se os pais não mandarem, os filhos não vai não. Se os pais não mandarem, os filhos não. É. Ele tem que brigar, já não vai ir. Tá. E é bom pra nós. Com isso aí cresce, não sabe nem se não o nome. Não sabe se não o nome, nem o nome se eu não sei. Não, mas se vira, mas... Se vira sem saber isso. É, se vira, quando eu sou tu. Mas não sabe nunca. O seu Zé, nessa idade então, o senhor tinha 13 anos, começou a ajudar o pai, né? O senhor pensava o que queria ser na vida? O senhor achava que ia... O senhor tinha algum sonho, alguma ideia de sair daqui, não? Ah, não, não tinha. Não tinha? Não, fica aqui, a casa aqui. Aqui mesmo? É. E o senhor nunca pensou em trabalhar em fábrica, essas coisas? Ah, não. Tristeza. Não. Por quê? Sei, eu queria roça. Queria roça. Eu 13 anos, eu veio pra mangueira, tinha leite e fazia tudo. Eu trabalhei muito tempo em mangueira. Muito tempo em mangueira. Assim, depois que eu saí pra criança, eu veio pra tomar conta de mangueira. Então o primeiro serviço seu foi mangueira ou não? Não, eu fui fazer lavoura. Foi lavoura? É, depois, aí depois, porque seu, aí eu fui no carro chamar eu pra tirar leite, aí eu fui tomar mangueira. Que eu servi que tinha todo dia, o ganho melhor. Ah, o ganho é melhor? É, na roça, um dia tinha servido, não tinha. Mas é o pó de Mike. No mangueiro tinha todo dia, né? Todo dia. É. É baixado, mas tinha todo dia. Mas ganhava melhor também, não? Ganhava por meia. Ganhava por mês. Trabalhava todo dia, mas tinha todo dia por meia. Todo dia do meu serviço. Mas o leite então era de outro, né? É, o leite do fazendeiro. Nosso não tinha nada. Era dos fazendeiros, então? É, fazendeiro. Tá certo. Mas tu vai muito mangueiro, sabe? Pouco. Tudo na mão, tirar o leite na mão. É, na mão. Aqui não tinha. Ô, seu Zé, já que o senhor falou que trabalhou em mangueiro, naquele tempo que o senhor trabalhou, como que era quando a vaca ficava doente? Tinha remédio? Ah, tinha.
Eu tinha remédio. Mas era do mato ou era da cidade? Cidade, vacina. Ah, já tinha vacina? Para tudo, doença. Para todas as doenças já tinha? É, então. Mas tinha algum remédio que vocês pegavam no mato, não? No mato tinha um. Ah, aqui tem curandeiro, tinha um remédio. Curandeiro? É. Como que eram os curandeiros? Sem tava remédio, aí a gente ficava doendo, tinha remédio no mato. É? Tinha doença e não tinha remédio na farmácia. Você já foi curandeiro? Eu não. Não? Não. Mas tinha uma pessoa andando aqui, dava um remédio pra gente, curava a gente. Primeiro não tinha médico. Sim. O médico era difícil. Era difícil de ter um médico. Então, não tinha não. Então, mas como que o senhor nunca foi no curandeiro? O senhor nunca ficou doente, então? Curado doido. Agora, mas agora recente, então, você tá falando? Ou quando era criança? Mais novo. É, mais novo? É, a senhora quer falar? Pode falar? Não. Deixa ele falar? Pode. Então tá. O senhor não lembra quando o senhor foi no curador, então, que ela tá falando? Não lembro. Não? Então depois ela conta. Ah, quando é criança, esquece tudo passado. Você esqueceu já, né? De idade de 13 anos, esquece tudo. Então, meu pai, eu saí, porque nós não saí de casa, nós era nervoso. Nervoso? É, nós ficava doente, meu pai saía de remédio, trazia remédio para tomar em casa. Nós nervoso, porque nós viramos, e tem gente nervoso até agora, não dá hoje. Mas como o senhor fala nervoso? O que é? Tinha nervoso sair de gente. Agora as crianças agora é saído. Demais, né? Ah, tá. A primeira dia, eu. Primeiro, adotei o medo, não sabia. As crianças tinham medo de gente fora. Mas eram vocês que tinham medo ou os pais que botavam medo? Não, a gente, o pai não. A gente que tinha medo. Vocês tinham medo? Tinha medo de ir fora, não. Vinha gente de fora, o que vocês faziam? Dado a esconder. Escondia? Esconder. Andei, agora, as crianças gostam de piquitivo. É. Já vai com qualquer um. Vai com qualquer um, né? Sai, viajar. É verdade, é. Então, mas primeiro não, primeiro é diferente. Uhum. Então. E a casa, seu Zé, como que era a casa que vocês moravam? É de pau a pique. Pau a pique? É, lá em cima. É. O senhor ajudou a construir alguma vez pau a pique, não? Ajudamos. É. O pai tem muita casa. Conta para as pessoas como que é uma casa de pau a pique. O que tem que fazer? Tem até madeira, taquara, cipó, sapé, coberto. É. Porque tem, não tem, não tem. Tem, mas não podia comprar. Não dava para comprar. Não tem dinheiro. Então tinha que cobrir com sapé mesmo. É, catar sapé, um pasto aí, levantar uma casinha para morar. Então, mas espera aí, não era qualquer madeira, tinha que escolher, né, os esteios. É, tem que escolher. Qual que era as madeiras boas? Serreiro, cambeta. Cambeta? Madeira que tem cerne. Que tem cerne. Essa madeira. Calipe não tinha tempo. Calipe não tinha ainda. Não tinha. Ah, beleza. Uhum. Mas primeiro não tinha calipe, não tinha nada. E cedro servia para esteio também? Cedro? O cedro. Aqui não presta, é só cedro para o ar. Cedro para o ar, né? É, não tem cerne. Uhum. É bom para fazer linha, mas uma coisa que tem dó de roubar, muito bonito. Uhum. É, dá muito. Então, dá tábua. Da tábua, né? Primeiro não podia derrubar, agora não pode mais. E você serrava as madeiras? Tinha... Não. Não serrava? Não. Tudo roliço? É, tudo roliço. É. É um dia que tem botão. Aham. Uhum. Agora tá diferente. É, agora tá diferente, Agora não é aquele mundo. Aquele dia que eu tinha 13 anos, não viu? Era diferente, né? Sim, era, tá viu? É. E o seu Zé, eu quero saber uma coisa, na parede, quando ia subir a parede, vocês botavam pedra embaixo ou subia direto do chão? Ah não, eu enfiava o barro na terra e tocava a gente. Enfiava o barro na terra, né? Põe lá atrás dessa e bora pra gente. Tá. Não. E aí rebocava com o que o fim? É com terra. Com terra? Faz um barro e ia rebocando. Terra amarela ou terra branca? Amarela, branca, o que? Tanto faz. O que ajeitava. Então, mas eu sei que tem algumas mulheres que gostavam de fogão branquinho, né? Aí é, aquele barrinho branco, passa na parede, branco, né? É, fica bonitinho. Fica bonito, né? É, minha coisa passa cal. E o chão era batido? O chão batido de terra. Chão terra batido, Não tinha cimento aqui, tá bom? Não tinha cimento, né? Ué, não veio com tapio em lugar nenhum. Agora não, agora a gente ri da pedra. Tá certo. Então, O seu Zé, e o pai e a mãe eram bravos? Seus não? Não era. Não era? O pai é um coitado, a mãe é um coitado. É. Nem nós não bati. Uhum. Porque tem a caçadinha, era bonzinho. Não batia? Não, agora. Caçadinha, agora nem. É. Quer bater, não. Vocês eram comportados, então, também. Não, quer bater, não. Bata o pai, bata a mãe. Uhum. É, não bata, porque não pode bater. Bater, não pode, tá ruim.
Criançada tá muito ousada hoje, né? Não tem mais jeito. É. Hoje em dia, precisa de cuidado. Ô, seu Zé, uma coisa que eu tenho curiosidade, que eu pergunto sempre. Ah. As pessoas iam no banheiro, que jeito que era o banheiro? O banheiro... É? Não é qual era? É o banheiro próprio. Mas era fora da casa? Era fora. Fazia uma casinha com buraco? É. Tá certo. E o banho, como que era? O banho de bacia. Banho de bacia? É. Mas bacia ou gamela de madeira? Não era bacia. Era bacia, né? Muito de lei era bacia, de gamela. É, algum fazia de gamela, né? Dinheiro, tu compra bacia, não tem. Não, não é. Primeiro era feio. É, primeiro o negócio. Primeiro era feio. Atum passava fome. Aham. Uhum. Tá, viu? Agora, você viu. Você vira, né? Não pode ter uma cesta básica junto ao povo. Aham. Uhum. Então, remédio, dá muito remédio, né? Aham. Uhum. Remédio tá. Pensão, então, que é o ganho. Tá certo. Vou comprar tudo. Fica um preço. Ô, seu Zé, quando que o senhor conheceu a sua esposa, a Dona Maria? Como foi a primeira vez que o senhor viu ela? Hã? A senhora tinha 12 anos? Será que eu vou pular a conversa pra cá, então? Acho melhor, né? Agora, posso ir aí, Dona Maria? Então, vamos conversar com a senhora agora. Ah, o rei de gostosa que a senhora tá, né? Então vamos falar seu nome, Dona Maria. Maria de Lourdes. Dona Maria de Lourdes nasceu em que lugar? São Sebastião, Bairro São Sebastião. No Bairro São Sebastião, que também é São Luís de Paraitinga, né? Porque as pessoas não conhecem. É. E a senhora pode falar a idade ou não gosta de falar? Posso falar. Pode falar? Não, eu sou de 1941. De 1941. O dia e o mês? 20 de junho. 20 de junho. Tá certo. Ô, Dona Maria, já que vou para emendar a conversa dele, depois a gente volta para a sua vida. Eu queria saber quando que vocês se conheceram, quantos anos ele tinha? Ah, ele era novo, tinha 18 anos. Ele tinha 18 e a senhora 12? É, peraí. Mas não era namoro, não, era conhecer. Mas como que é assim, vocês olharam um no outro, como que foi? Porque nem podia namorar, porque os pais da gente não deixavam. Os pais não deixavam? Mas em que lugar que vocês se conheceram? Foi numa festa? Foi em festa. Foi em festa? Você lembra que festa que foi, não? Não lembro. Não lembro. Foi no, de certo foi aqui mesmo a festa? Ah, foi em São Sebastião, certo, né? São Sebastião, né? É. Porque vocês nunca moraram em outro lugar? Não. Sempre foi pra cá, assim? Pra... Lá e aqui, só. Ah, foi lá e aqui. É. Tá certo. Então, aí, assim, como que era o namoro naquele tempo? Porque hoje em dia, namorar significa uma coisa que naquele tempo era bem diferente, né? É, você fala. Ah, diferente. Naquele tempo, namorar não tinha nada disso que tem agora, porque os pais da gente eram muito bravos. Era muito bravo? Era muito bravo. Então a gente apenas olhava de longe, nem conversava. Mas então não mandava recadinho pelos amigos, era assim? Era meio difícil, porque seus pais da gente via que achavam ruim da gente. Ah, os pais não podiam saber. É, foi meio difícil. Tá, mas então, desde que vocês trocaram os olhares, já consideraram que estava... consideraram, sim, né? Não namoro, namoro. Não era namoro? Namoro nunca foi, não, porque é. O meu pai era muito gato. Tá certo, mas aí de vez em quando vocês encontravam na festa? É, na festa. Trocava alguma palavrinha, alguma coisa? Não? Falava alguma coisa. Falava, né? E até o pedido, então? Vocês ficaram quanto tempo nisso aí até o seu Zé pedir pro seu pai? Ah, eu casei com 19 anos e pouco, né? Nossa, então foi 7 anos? É, foi até brincadeira, né? Pensativa, né? Pensamento, né? Gosto de fulano, isso, aquilo, mas não é de ficar conversando, nada disso. Ah. Então vocês ficaram ensaiando 7 anos, mais ou menos? Mais ou menos. É. Tá bom. E como é que foi? A senhora lembra, dona Maria de Luz, como é que ele pediu pro seu pai? Se ela tava no dia, como que foi? Eu não dava. Não? Não, eu saí. A senhora ficou sabendo só? É, eu não saí. Eu saí pra me passear. Daí ele foi lá em casa. Ele foi? É. Uhum. E a senhora naturalmente disse sim? Ah, eu disse sim, né? A senhora queria, né? Eu queria. Tá bom. E aí, como é que foi, assim, vocês marcaram o casamento pra logo ou demorou muito? Como é que foi? 6 meses. 6 meses. É. E aonde que foi? Foi no bairro São mesmo? Luís. Foi lá em São Luís? É. Vocês casaram na igreja, na matriz lá? Matriz. Uhum. Teve festa? Não. Não teve festa? Uma jantinha, meu amigo. Uma jantinha, né? É. Muita gente fala que não tinha dinheiro pra dar festa, não tinha, né? Meu pai era pobre. Aham. Uhum. E na janta, a senhora lembra o que que foi? Ah, foi galinha, pato, essas coisas. Aham. Uhum. Com macarrão, com arroz? É, com arroz, sim. Tá certo.
E onde vocês foram morar quando vocês casaram? Morar aqui na casa do meu pai. Vocês vieram morar na casa... A senhora veio morar na casa do sogro e ele... Não. Ele fez a casinha dele aqui, né? Ah, aí, fez. Quando eu casei, porque antes de eu casar, eu não conhecia o bairro aqui, porque eu não vim pra cá, porque meu pai não deixava. A senhora nem andava pra cá, pra esse lado? Daí, então, aí depois disso que foi feita essa outra casa, né? Uhum. Essa de tijolo, a senhora tá falando? É, essa bloco, de tijolo, né? De bloco. De bloco, essa aqui, tá certo. Então, dona Maria, vamos voltar lá pra... E o primeiro filho, como é que, quando é que veio? Veio logo ou demorou? Passou 14 meses. 14 meses? É. Tá. E a senhora sabia o que, que tinha que fazer para ter filho direitinho? É, os cuidados, a senhora foi no médico, alguma... Ah, não, naquele tempo não tinha esse negócio, não. Não tinha nada disso? Não. Como que era? Eu cuidava, não, sabia cuidar, eu sabia porque eu cuidava dos meus irmãozinhos, filhos e madrasta, mas... Viver ir lá no médico, fazer pernada, nada disso, não tinha nada disso. A gente engravidava e ganhava e não passava no médico. Não passava? Não. Quantos filhos vocês tiveram? Cinco. Cinco. É. A senhora teve todos aqui na roça? Todos aqui na roça. Com ajuda de parteira, não? É. Os cinco nasceram com parteira? Os cinco nasceram com parteira. Então, como que a parteira fazia quando ela chegava? A senhora já ia ganhar ainda? Olha, ou já... verdadeiramente, os dois primeiros meus, quando ela chegou, já tinha nascido. Já tinha nascido. É. E os outros, chegou, ela... Então, dava mesmo remedinho para ajudar, isso aí, mas não sei quando dava. Que remedinho que ela dava? Ah, chazinho de quente, essas coisas, né? Chazinho. É, para ajudar, não sei, é melhor do que mais, não sei quando dava. Aham. Tá, e aí, nasceu o nenê, a senhora tinha que fazer uma dieta e um resguardo? Fazia. E fazia? Fazia dieta. Fazia, porque a minha sogra cuidava do neném. A sua sogra ajudava? Cuidava do neném. Qual que era a dieta? Ah, a gente naquele tempo a gente não comia arroz, né? Hoje come, né? Uhum. A gente só comia macarrão, frango, café antigamente era de guaraba, daí a gente usava de açúcar, assim. Uhum. É, tem que ser onde tinha. E o resguardo, o que que tinha que fazer? Ah, o resguardo é isso aí mesmo, né? Não fazia alguma coisa que a gente não podia fazer, a gente não fazia. Mas não tinha que ficar dentro do quarto? Ah, não. A senhora não ficava? Não. Porque tem umas pessoas que ficam 7 dias dentro do quarto. Ah, né? Não, capaz. Não ficava. Só 2 dias já. 2 dias? Tava mexendo já. E o umbigo do nenê fazia o que com ele? Enterrava. Enterrava onde? Enterrava em qualquer lugar na terra. Qualquer lugar? É, só bem enterradinho pra nada não tirar, né? Porque não pode o rato comer, né? Por quê? Porque fica ladrão. Então ele enterrava aí, né? É essa história que eu conheço também. Não pode o rato comer, senão vira ladrão, né? Tá certo. E não tinha uma coisa de deixar uma tesoura aberta dentro do quarto com o rosário? Não. Só... Eu sempre ficava uma luzinha acesa com azeite até batizar. Até batizar? Por que será que ficava essa luz só, sei, sabe? Sei lá, né? A turma falava alguma coisa, a gente cismava aqui, enquanto batizava, não deixava cair no escuro. Tem que deixar uma luzinha acesa. É, deixar com azeite, assim, né? Uma velhinha acesa, nem que não vinha o presépio, né? Sim. Deixar, tem que batizar, até não precisar mais. O azeite que a senhora fala é azeite de mamona. É. Vocês faziam isso? Não, né? Comprava, né? Eu nunca fiz isso. Fazer. A senhora não sabe fazer? Eu não sei. Tá. E sabão a senhora sabe fazer? Não. Ah, não sei. Não? Não sei. Minha mãe sabia tanto. A sua mãe sabia? É. Eu não sei. E a senhora não quis aprender ou ela não ensinou? Ah, a gente era muito nova, né? É. Quando ela morreu, né? Ah, quando ela morreu, tá certo. Nova, a gente não prestava atenção, né? Então, o seu Zé começou com 13 anos a ajudar o pai, né? Uhum. A senhora começou a ajudar, quer dizer, na verdade ele ajudava antes, cuidando dos irmãos, né? E a senhora começou a ajudar com que idade? Depois foi com 14 anos que meu pai casou, daí eu comecei na roça com meu pai. Tá, mas antes a senhora ajudava em casa? Cuidava do meu irmãozinho. Cuidava do irmãozinho? Ela me deixou, com 3 anos. Uhum. Só tinha vocês dois, então? Tinha mais, mas morreu, né? Daí tinha que custar nem dois. Ah, só tinha ficado os dois, né? É. Tá. Então, o seu Zé falou de remédio que tinha curandeiro, mas ele não lembra, né? Eu queria saber o que a senhora lembra dos curandeiros. Ah, o curandeiro, o que ele ensina pra gente? É remédio de mato, né? É? Remédio de mato, sempre os remédios que a gente tem, hortelã, camomila, essas coisas que ele sempre dá pra gente, né? E a senhora aprendeu esses remédios? Ah, eu não, agora não tomo mais, mas tem... A senhora não toma mais? Não toma mais. Por quê? Ah, eu acho que eu bato agora, esse é remédio, mas quando a gente tá criança, eu acho, eu penso assim. Ah. Agora você só no remédio médico. A senhora acha que é melhor o do médico hoje em dia? É, porque a gente vive no médico inteiro, né? Daí a gente
Vocês precisam de ir no médico de vez em quando? Eu também é direto, né? É. E daqueles tempos lá atrás, a senhora falou que sabão a senhora não aprendeu, nem azeite de mamona, né? O que, que a senhora lembra de ter aprendido assim com a sua madrasta, por exemplo? Ah, é verdade, sim, com a minha madrasta eu não aprendi nada, porque eu trabalhava na roça o dia inteiro com meu pai, né? Eu chegava à noite. Então a senhora aprendeu mais coisa de roça? É, só aprendi plantação mesmo, né? Aham. Uhum. Então. Nem costurar não aprendeu também? Ah, muito pouquinho. Pouco? É, muito pouquinho, alguma coisa só. Aham. Uhum. Madrasta ali, né? Eu não tinha tempo, né? Porque eu tinha que ajudar meu pai, né? Uhum. E os filhos seus foram tudo para a cidade ou ficaram aqui? Tem dois na cidade. Tem dois na cidade. Dois na cidade? É. Tem dois. Os dois meninos estão na cidade. Aham. Uhum. E os outros ficaram para a roça? E daí tem a mãe dessa menina que veio com o senhor, né? Aham. Uhum. Que é a minha filha. E daí tem a outra que não está aqui, mas mora aqui, casou e mora aí. E tem um que trabalha lá, é caminhoneiro, mas hoje ele está trabalhando no carvão, porque não acha coisa. Está sem trabalho agora, né? Não, caminhoneiro, vai lá embaixo. Uhum. É o caçula mesmo. Tá certo. E assim, peneira, rede, tá boa, a senhora nunca aprendeu a fazer nada? Nada. E essa rede bonita que a senhora está sentada aí, da onde que veio? Essa é da cunhada da irmã do meu genro. Irmã do seu genro? Da Redenção. Ah, de Redenção. Ela faz pra gente. Faz pra vender. E vocês gostam de ficar numa rede assim? Vocês preferem essa rede que de pano? Eu acho melhor essa aqui. Melhor? Aham. É. Uhum. Também conforto, né? Aham. Uhum. Até meu marido foi três, porque pra a menina que não tá aí, quando ela tá aqui, ela vem descansada depois do almoço. Fica ali depois do almoço, né? É. É gostosa essa rede mesmo, né? A gente costumou com isso. Porque a gente, verdadeiramente, a gente foi criado nessas redes. No tempo que a gente era nenenzinha, as mães da gente, né? Então tinha uma rede. Tinha essa rede, esse tipo de rede, né? A gente tá acostumado com essa rede, né? Ô, dona Lourdes, o que, que a senhora faz no seu dia a dia hoje, assim? O que, que é? Ah, hoje eu chego de casa que eu faço só mesmo. É, limpar as coisas, fazer comida, essas coisas assim. Mas na roça a senhora trabalha, não? Ah, não, não trabalho. Agora não trabalho, né? Já trabalhei, né? Já agora trabalhou? Aqui. Mas a senhora tem umas flores aí, quem que cuida? Ah, é, as flores eu nem que cuido. Então... aquela neta minha veio um dia de cada 15 dias, ela veio ajudar eu, que fazer limpeza. Ah, mesmo, tá certo. E remédio, você falou que não toma, mas eu tô vendo remédio, tô vendo losna ali. Tem, mas ele leva na cidade pra vender. Ah, porque ele leva na cidade pra vender? Ele não toma, não, isso ele não toma. Né? Ah, vocês não, mas nem o seu Zé não toma esses não, remédios? Não, toma. Mas então vocês só dão pros povos da cidade? É só pra vender. Eles é que querem? É loja, merquelã, camomilha. É? É todas essas coisas ali, é sete sangria. Sete sangria. É o mercado dele, todo sábado, enche isso aqui. Ele enche? De verdura, leva couve, leva mais verdura, mais flor. É, a renda mais melhor, o pessoal procura mais, né? Procura, né? É, procura mais remédio. Então, deixa eu entender uma coisa. Vocês aqui na roça, vocês gostam do remédio da farmácia. Ah, eu e os povos da cidade querem saber de remédio. Então tá bom. Então eu queria conversar. Dá licença, dona Lúdia. Vou conversar mais um pouquinho com o seu Zé. Porque esses remédios aí que eu tô interessado. É. Eu queria ver com o senhor uma hora da gente ir no mato. Quer dizer, no mato não, porque é tudo em roda casa mesmo, né? E a gente, o senhor explicando os remédios e pra que que serve, pra que que o pessoal procura. Não precisa ser hoje, pode ser um outro dia também, porque aí o dia o senhor vai colhendo, né? É, eu vou. Tá certo. A não ser que o senhor queira ir hoje, uma hora, que eu não sei se esse sol tá muito forte aí pro senhor. A hora que o senhor falar, eu venho aqui, a gente marca direitinho. Tá. O remédio só aqui mesmo. Tá tudo em roda casa aqui? É. O passo não tem lá. O criação come tudo. É, a criação come. Mas então os remédios que o senhor leva tá tudo em roda casa aqui? É, roda casa aqui. É. Mas não tem nenhum que o senhor toma de vez em quando, nada? Ah, não tenho. Não? Cidreira você toma? É, um hortelãzinho de vez em quando? Hortelã mesmo. Também? Difícil? É muito quente. É muito quente? É, louco, sob pressão. Char de flor de laranjeira? É, contar com grito. Contar com grito. Ah, então vocês tomam, né? Vocês estão... Vocês estão falando que não, mas toma, né? Vai lembrando, toma, né? Qual é a sua remédio? Remassa? Aham. Então, eu perguntei pra dona Lúcia o que que ela faz. Eu sei que o senhor tem uma roça de milho aí, que o senhor que fez, né? É milho. O que mais que o senhor tem de roça aí? Dá. Só que lá não... Não tem abóbora, mandioca? Tem abóbora não tem. Mandioca não? Tem fava, tem luto. Ah, tem fava? Tem lá, tem plantado. O que que o senhor falou? Um outro também que eu escutei? Tem o milto.
Feijão miúdo? É. Ah, tá certo. E abóbora. E abóbora. Nossa, isso aí. Parece que eu vi uns pés de quiabo meio perdido aí também. Ele nasce mesmo. Ele nasce sozinho? Ele nasce sozinho, eu semei aqui na terra ali. Ah, porque ele volta, é, né? É, mas eu nem plantava assim, eu plantei. Tá certo. Dá muito serviço. Aham. Uhum. E só, fora isso aí lá no mercado, o senhor vende alguma coisa em outro lugar? Não vende? Não, só ali. É só lá? É. É lá que vem seu ganho, né? É lá que faz o trocadinho. E dá pra tirar um trocadinho mais ou menos lá? Mais ou menos. Mas aí você já faz a compra e já traz a compra já? Ainda passa no fim, né? Poucas coisas. Já passa no supermercado e já compra, né? Compra o que precisa. Tá certo. E o que, que vocês comem normalmente aqui hoje? Quase todas as verduras. Pepino. Não, mas vocês comem carne também? Ah, é a ver com a mente, não é vivo. Come carne, dona Luz? Só um pouquinho. Come domingo, só não tem que fazer, as crianças tudo bem, né? Todo dia? É. Ah, mas então... Todo dia não, ah. Porque até o médico proíbe, né? É. É, não é bom comer todo dia. Não pode comer todo dia? Tá certo. E, mas, e a senhora faz frango caipira, faz porco, alguma coisa ou não? Faz. Vocês sabem, vocês matam aqui mesmo ou não? Não. Não? Ah, vocês compram? Ah, tá certo. Ah, que... Mas então vocês não criam porco nem galinha aqui? Não. Nem porco, nem galinha? Não, porco, nem galinha. Tem umas galinhinhas aí, mas é só botadeira, não cria galinha, ninguém não come. Ah, mas então um ovinho vocês tiram? Corre. Um ovinho de vez em quando vocês comem, né? É, eu compro também. Compro também? Compro. Mas, e caipira ou branco? Eu branco, eu prefiro mais ovo branco. Ah, dona Lu, mas eu não tô entendendo, a senhora mora na roça, prefere ovo branco? Me explica isso pra mim, então. Eu, minha filha, essa mãe, que é mãe dessa noite, que vem aqui, tu nem come, eu como caipira. Mas ela nem come, ela só come ovo branco. Ah, é? É a mãe da menina. Não, mas a senhora então gosta do caipira. Eu só como de qualquer jeito. Se tiver caipira, eu como. A senhora come de qualquer um, então. É. Tá, e aí, vocês comem arroz, feijão, alguma verdura? É. E às vezes um ovo. Sim, um ovo, né? Essas coisinhas, né? Tá certo. Ô, dona Lourdes, e a senhora tá com quantos anos hoje? Pai, eu casei com 19, falei pra você, eu sou de 41, tá fácil de fazer a conta, sou muita coisa. 19 mais 41? Não, eu sou de 41. Ah, a senhora é de 41, né? Então é como se fosse 40, então 60, 60, 76. Então a senhora tá com 76. É, mais ou menos. Mais ou menos 76, né? O que a senhora espera daqui pra frente da vida? O que a senhora quer realizar ainda? Ah, claro, não tenho o que esperar mais, né? Não? Não. Mas a senhora tá nova ainda? Não, tem gente que morre com 100 anos? Difícil. É, agora que pra frente. Não espera muita coisa ainda, né? Não? Mas a senhora não pede pra Deus, assim, pra dar saúde, pra alguma coisa, não? Bom, a gente pede pra Deus, mas só que já chegou a hora, não adianta, promessa. Não, mas a hora não chegou ainda. Que mas, você tá... mas como eu falei com meu marido, agora eu tô falando pra ele. Hoje de tarde ainda pertence pra Deus, quem pertence à nossa vida. Sempre assim, é verdade. Mas a gente pode sonhar, não pode? É, dia de manhã, quando quem pertence ao dia de manhã? Deus. Pode dar uma hora pra outra. Com certeza, é. É. Uhum. A vida não pertence a gente, não, né? Pertence a Deus, né? Tá. E o seu Zé, que o senhor... O senhor pretende alguma coisa ainda? Realizar algum sonho, alguma coisa ou não? Ah, penso mais nada. Não? Agora. Já realizou tudo? Agora. Já criou os filhos? Os filhos criaram, agora se viu lá. É. A gente não realizou mais nada agora, que pra aprender. Tá, já que nós estamos falando de Deus, então... E a assombração? Vocês já viram alguma vez? Ah, eu graças a Deus nunca vi. Nunca? Não. Mas já conhece alguma história? Ah, tem. Alguém que já viu a história? Tem, mas aí já sabe, não vi. O senhor nunca viu? Não. Não sai de noite parece aí. Ah, então o senhor não viu porque o senhor não sai de noite. Mas sai de noite, não tá vendo. Mas o senhor já teve que andar de noite na estrada muitas vezes, né? Na boa noite, tarde não. Não, o senhor não é muito de sair à noite, não. Não. Eu nem o tesouro de não sair de casa. É? Eu não. Não sai não. E a dona Lourdes, já viu alguma assombração ou não? Graças a Deus, não. Também não? Não. Ah, mas então vocês estão bem, né? Vocês foram poupados, né? É, nunca teve. Graças a Deus, não. Seu Zé, eu tô vendo que tem uma antena de televisão ali. Vocês assistem televisão? Sim, um pouquinho. É? Tem um pouquinho ali. O que você gosta de ver na televisão? É, jornal, missa. Jornal e missa? É. E o senhor não acha que no jornal tem muita coisa ruim que eles falam? Ah, tem. É. Passa as coisas ruins, grau.
Não tem erro. Eu não gosto de sentir muito, eu não gosto de estar passando muita mortadada, não gosto de sentir. É, né? E passa, né? Passa tristeza. É. Cada mortadada passa, eu guardo. E novela, você não gosta? Novela eu gosto pouquinho. Pouquinho? É. Mas não gosto de sentir muito, olha. Não. Um pouquinho, parça. Que hora que vocês dormem, mais ou menos? Aqui mais tarde é 9 horas. Mais tarde é 9 horas. 9 horas já tá pingando, né? Tô sono? É. Então. Vou perguntar pra dona Lourdes. E a senhora, dona Lourdes, vê televisão também? Ah, eu quando ele é de tarde, assim, eu assisto televisão também. Na minha, porque eu gosto muito de missa. Missa? É. Uhum. Muito de missa, programa de religião. Aí a gente só gosta, né? Ficar assistindo o dia inteiro, assim, que minha mãe era de não, não, né? Pai eterno. Pai eterno, sei lá. Coisa religião, né? Terço. Coisa de religião, terço. É. Terço. Uhum. Terço de assiste, reza, terço da noite. E vocês têm algum santo de devoção? Ah, eu tenho aqui, né? Primeiro eu tenho mais devoção, porque eu acredito em tudo, né? Na senhora sempre está chamando por ela, né? A senhora foi filha, né? Uhum. E vocês já foram para Aparecida? Ah, sim, ano passado eu nem fui. Ano passado? É, foi meu pai que veio. Vai quase todos os anos. O filho nosso toma até leva nós. E a senhora já viajou para onde, além de daqui? Ah, só Aparecida mesmo, para passeio, sim, só na Aparecida. Daí só para remédio, daí para consulta, daí eu fui em São José, fui em Caraguá, né? Já foi em Caraguá? Já, para consulta, remédio. Mas né? Era por causa de remédio? Passear, não. Não foi para passear, não, então? Passei, só para Aparecida. A senhora então entrou no mar, não? Não entrou? Ah, quando eu era mais nova, eu entrava um pouquinho. Ah, a senhora ia. Não entrou mais, porque tem medo da água agora. Tem medo da água? Tem, é. Da tontura, então. Da tontura? Quando era mais nova. E o seu Zé já passeou aonde? Seu Zé já foi passear, além de Aparecida? O lugar mais longe foi para Aparecida. O lugar mais longe só foi para Aparecida? É. Campo Jordão, não foi não? Não, nunca. Nunca foi? É, o mais longe para ser norte, né? Então. Mas já foi na praia também? Ah, não, primeiro foi lá e caminhão, depois acabou o caminhão. Aqui tem caminhão e levava a gente. Depois acabou, mas não volto mais. Uhum. Aí pousava no caminhão dela, que tempo. Pousava no caminhão? É. Agora não pode mais. Agora é só bom, tá tudo pra agora. Então, e quando ia para Aparecida, antigamente, o povo levava lenha, levava comida, é, né? É, quando comia, eu tinha quarto lugar. Tinha quarto para alugar, é, né? Agora não tem mais, agora é só pensão. É, agora é pensão e hotel, guarda, né? Vai no dia, guarda o dia. É. É. Primeiro aí ia pousar até a mãe aí. Cansadinha, tudo técnico. E vocês nunca aprenderam a tocar e cantar, não? Ah, não. A dona Lourdes também não? Ah, verdade. Eu tinha uma violinha já, não consegui aprender. Só sei rezar. Só sabe rezar, né? Eu não sei, tem que vender tudo. O senhor tinha violinha? Tinha. Tentou tocar? Tentei, não deu pra ir. Não saiu, não? Nada. Mas o senhor não sabe nenhuma música assim, já, cantada? Não sabe. Sim, isso aí não. A dona Lourdes também não sabe cantar nenhuma? Não. Não lembra? Mas música religiosa, a senhora não sabe nenhuma? Não sei, religiosa, sei, mas a gente nem costuma cantar mais primeiro, não sei. Religiosa. Mas aquelas antigas, sim. A bênção, né? Vira mãe de Deus e nossa, né? Eu sabia tudo, hoje sim, sim. Ah, a senhora esqueceu. Ah, que pena. No meu tempo, sabe? Ô, seu Zé, uma coisa que eu pergunto pra todo mundo. Quando que foi a primeira vez que vocês botaram sapato? Isso aí, não sei, nem nós lembro, porque nós usávamos só aquele chinelinho barbante. Não tinha o chinelinho barbante mesmo. É, mas não, e antes do chinelinho barbante andava descalço, não? Andava descalço, ah, não tinha cachado. É. É o primeiro que apareceu esse chinelinho barbante que logo agarrou. Esse cachado que não tinha. Esse é. Fala aí, essa sandália havaiana assim, né? É, uhum. Não tinha. Depois, com o tempo, aí apareceu a botina. Mas a botina usava para trabalhar, não? A botina usava para trabalhar. Para usar para trabalhar? Não tinha bota. Não tinha bota? Não tinha bota. Não tinha um par de botina. Olha, é treineira barro. Barro e orvai. É. É para plantar milho. É, porque eu usava todo dia, né? É. Trabalho tudo aí, ó. Que é no canto de sepo, bonito lá desse cacho. Uhum. Aí tinha que achar botina. E quando ia na cidade, não tinha um sapato especial? Não sei, pra não cidade não ia. Eu não lembro de ir na cidade, né? A senhora não lembra de ir na cidade? Não, eu ia só porque a gente da roça. Mas e como que fazia compra? Quem fazia compra? Meu pai, falei. Seu pai? É, nós não saí. Mas e quando o senhor casou, o senhor não teve que ir lá fazer compra? Ah, aí,
Ah, daí você ia? Aí já tava indo no mundo. Aí já tava grande, né? Já ia por Rio Norte, Trembé. Mas aí você ia montado ou ia a pé? Eu ia andando. Ia andando? Aqui eu cortava o pé. É 2 horas daqui, cara. Dá 2 horas? 2 horas daqui. O senhor cortava uma trilha aí? Aqui por dentro, aqui. Aqui, clipper. E como é que o senhor trazia as coisas? Trazia no saco? Eu lotava uma caixa daquela cruzeiro cheia de compra, pegava lá e batia aqui. A casa do pai. Aqui não, morava aqui. Então, aí demorava um pouquinho mais pra voltar, umas 2 horas e meia, né? Que forte, hein? Como é agora, nem pra ir, não vai mais. Não aguenta mais. Ah, ó. Então, eu só uma caixa de compra, hein? Sem mentira. Eu fico bom de pensar agora. É. Pensar hoje na tua agora. Mas quanto que é uma caixa de compra? Quanto que dá esse dinheiro? É. Sabe, eu não peso um. Opa, por nada, 10 quilos. Oi? 10 quilos? Isso no curso, não tinha onda. É, não tinha onda. O ano tinha só um ano só. E vinha 10 horas e depois voltava à tarde. Uhum. Só um dia. Então, é desse jeito. Carregava, pegava a criança aqui lá, batia só um no braço. Criança doente. E quando morria a gente, fazia o que, seu Zé? Fazia caixão na roça. Fazia o caixão? É, o caixão era na roça que eu sabia. Mas não cantava? Não tinha umas músicas que o povo cantava? Ah, não tinha. Não tinha uma tal de Excelência? Você não lembra? Não tinha nada disso, não. Não lembro? Não sei. Uhum. Então, primeiro, e a roupa suas? Quem que fazia a roupa suas? Ah, tinha umas costureiras que fazia aí. Fazia camisa, de caixa. Roupa feita não tinha tempo? Não. Não tinha? Tinha que mandar fazer? É, tinha que mandar fazer. Mas fazia de saco ou de pano? Era de saco. Era de saco? A camisa de saco. Camisa de saco. É, nesse paninho, parece que não tinha. Tinha, é muito caro. Era caro. É, não podia comprar. E vocês dormiam onde? Que jeito que era a cama? Caminhava. Quieto, um catinho. Em cima do capim? É, um catinho. Ah, um catrinho. Foi pôr com esteiro. É um catrinho forrado com esteiro. É, dormia bem. Dormia bem. Naquele tempo a gente tinha saúde. É. E coberta, o que era? Era um cobertorzinho. Cobertor? É. Comprava pronto o cobertor. É, o cobertor é comprado. Tá certo. Vou perguntar agora para a dona Lourdes do sapato. O sapato não tinha. Dona Lourdes, como que foi a primeira vez que a senhora botou o sapato? A senhora lembra? Nem lembro, viu? Não lembra? Andava pelo chão. Andava descalço, né? É. Esse sapato barbante, a senhora não lembra de ter usado, não? Não. Não? Depois que eu fiquei mais moça, eu tinha uma sandalinha diferente da guarda, a gente comprava sandália para comprar, né? Uhum. Agora em casa não, trabalhava descalço. Em casa era tudo descalço? Na roça tudo descalço. Uhum. E nunca teve problema com cobra, aranha, escorpião, nada? Não. Não? Não, não. E quando machucava o pé, e que tratava com o que? A senhora lembra ou não? Ah, curava em casa mesmo. Né? É? É. Que eu ouvi falar alguns que passavam gordura de porco no pé. Eu não tinha esse problema, não? Não. Nunca teve? Não. Então, a senhora falou que andava descalço, mas no casamento a senhora teve que arrumar um sapato, né? Sapato. Aí comprou um sapato. Comprei sapato. E não ficou apertado no pé? Não foi isso? Não, porque a gente experimentou. Experimentou bem. É, comprei o sapato, acompanhava o noivado, né? E o vestido, assim, onde que a senhora mandou fazer ou comprou? Na cidade também, foi feito na cidade também. Mandou fazer? Meu pai comprou o pano e eu fiz na cidade. Ah, alguém fez pra senhora lá? A costureira. E aí, a senhora fez o que com esse vestido? Passou pra alguém, não? Ai, meu Deus, tá guardado o vestido agora. Tá guardado? Tá guardado, mas não tinha ele. Tá muito guardado? É sequinho, hein? Senão eu queria que a senhora mostrasse. Tá muito ruim de pegar? Tá muito ruim. É sequinho, hein? Eu cortei ele, né? Ele era comprido, bonito, se de noiva mesmo, né? Ah, a senhora cortou? Eu cortei antes, antigamente a gente podia usar depois, que as asas cortava o vestido e usava, né? Ah, pra então, poder usar no dia a dia, né? Sair, passear com ele. Então, pra não perder, aí, né? Eu comprei, aí mandei arrumar e comecei a sair com ele. Aham. Uhum. Tá aí, agora tem já aluga, já deixa lá, depois não dá pra ver, né? É. E o sapato que a senhora usou no casamento, a senhora continuou usando depois, não? Usei até acabar. Usou até acabar. É. Mas só pra sair também, né? É só pra sair. Então, a senhora lembra quando morria alguém? Eu não sei se a senhora presenciou que eles faziam algum cântico, algumas orações. É, fazia mesmo. Só que na casa da minha mãe, que morreu minha avó,
Ah, minha mãe não deixou cantar, porque eles cantavam, né? Cantava. Minha mãe não quis, foi muito triste, não deixou cantar. Não. Então na minha família não foi cantado, foi rezado. Foi rezado. Mas aí tinha as pessoas certas que iam cantar lá? Era a pessoa... Tinha os vizinhos lá do bairro São Sebastião, né? Aham. Uhum. Iam lá cantar, só que a minha mãe não aceitou na morte da mãe dela. Sim. E daí rezar, só rezar o terço, né? Essas coisinhas. Mas a senhora nunca viu, então, cantar? Não. Não? Agora a gente vê no cemitério, agora ele vai acompanhar a gente agora. Vê, quando vai lá, canta lá, né? Até eu acho um absurdo. O quê? Ah, na hora de enterrar um corpo, bater palma, cantar, eu acho, pra mim, não serve. Não? Não. A senhora acha que fica feliz? Eu acho que, sei lá, não é bem, né? Parece que não é bem, né? Porque tá, a família fica triste, né? Então a senhora acha que é falta de respeito? É, na minha família... Eu não queria, não sei se não vai acontecer até pra mim, né? Pode acontecer, eu vou morrer, não posso falar. A senhora não vai ver, né? É, não vou ver. Posso até ver, mas não posso fazer nada, né? Tá certo. Onde que o senhor vende em Taubaté, no mercado? É o senhor que vende esse tipo de coisa ou tem mais gente que vende igual? Tem mais? Tem. Quantas pessoas tem mais ou menos vendendo assim? Perto de mil lá tem uns três. Uns três? É. E eles vendem as mesmas coisas que o senhor? Mesma coisa. Vende essas plantas que não é comum comer e remédio? Remédio. Uhum. E remédio. E as pessoas que vão comprar lá, que tipo de gente que é que vai? Tipo, é pobre, rico. É de tudo? É tudo. Né? É. E eles encomendam o remédio para o senhor, não? Ah, vem, mas não tem, e por isso o remédio é encomenda. Encomenda? É, para levar outro saldo. Para levar no outro saldo. Então... E já teve algum remédio que o senhor foi encomendado e o senhor não sabia qual era? Ah, tem remédio que nem sabe o remédio que é. É. Nem sabe de onde, parece que não conhece o remédio. Assim, é lá assim. Comigo o remédio está rindo, meu Deus. Às vezes você acha que está o remédio. Mas eu não conheço o neto, não que é isso, mano. Eles falam o nome? Eu falo o nome, mas não conhece. Não conhece, nunca ouviu falar. Não, aí parece que não tem, tá? Uhum. Às vezes tem, às vezes não tem. Por perto, sim. Sei. É, difícil. Uhum. E como é que o senhor faz, por exemplo, a serralha, né? Ela é muito frágil, né? É, a serralha... Como que faz? Porque ela murcha, né? Murcha. Aquilo é pra... E faz remédio ainda. É, ah, tem gente que usa pra remédio. É bom pra emagrecer. É. Pra emagrecer? É. Faz a batela e toma jejum. Uhum. E mais compra pra isso aí. Ah, o mais que compra é pra emagrecer? É. Porque a gente meio gordo. Que a gente meio gordo quer emagrecer. E quer sumir a pança. Uhum. E só mesmo. É. Gabei bem jejum, que deu uma copada aqui lá, sabe? Não tem jeito. Aquilo lá eu sei que a gente faz muito xixi, né? Quando a gente toma serralha, né? Vai? Faz? Ô, louco. Eu quando como serralha? Não. Muito ruim. Então, amargo, deixa a banha amarga. Eu gosto de serralha. Mas primeiro é comigo, feijão. E ovo de pata, o senhor encomenda? Comer bem, hein? Então, às vezes eu levo vender um pouquinho. É. Aqui não tem copa ali, aqui tem ali. É, mas ovo de pata é para anemia, né? É para anemia, então. Quais que são as outras plantas que o povo encomenda que é para emagrecer? É só sair, só serraia. Só serraia? O carqueijo é bom, né? Carqueijo também? É. O carqueijo, se usar muito, dá infarto. Não é bom? É, dá infarto. Me fala isso aí, que dá infarto. E broto de goiabeira, eles encomendam também, não? Não, goiabeira não. É pouco? É aveia, comendo, mas não é fácil. Mas o senhor não leva esse, então, não? E remédio também. É remédio também, né? Aquilo é remédio de barriga ruim. É. Qual? É, diarreia. É, diarreia, né? É, tomou e pronto. Quais os remédios que o senhor sempre leva, toda vez o senhor leva? É a serralha? É a serralha, marva. A marva? É, arruda. Arruda. Hortelã. Hortelã. Hortelã levante. Levante. Cronfo.
Cânfora. Losna. Poejo. Poejo. É. Losna não. Essa aí. Essa aí não, é. Mas o pessoal não pede muito essa. Ah, pede. Aham. Chá dela. Erva cidreira também, eles pedem? A cidreira também. Né? Tem bem saída, né? Tem bem saída. Essa de capinha. Tá certo. E erva de São João, não pede? Não, essa São João é difícil pedir. Difícil pedir. E é remédio ainda. É remedião, né? Então. Sabugueiro. Sabugueiro, aquilo lá. Mas não pede, muito quieto. Não pede. Sete sangria, eles pedem, não? Sete sangria, às vezes pede. Mas o senhor leva sempre, não? Se vou levar uns cunhadinhos aí, tem pra horta. É muito mato, né? É fácil de pegar, né? Aqui, ó, é um remedião aqui lá. E melão de São Caetano, Zé? Não. Não pede também? Não. É tudo ser remediadinho, mais conhecido. E aqueles remédios que dá mais pra mata, assim, tipo aquele gentil, aquelas coisas, não pede? Não. Esses aí, não? É, quando não tem mais, acabou. É difícil de achar, né? É, o vinte acabou. Aham. Uhum. É remédio de criação. É remédio de criação? É, o gentil é. Então o senhor usava o gentil pra dar pro gado? É, pra criação. Não dava, mas pra pôr, quando tá com tosse. Quando tá com tosse? É, o gentil é. Ah, lembrei um de tosse, assim, aquele açapeixe cambará. É bom? É, pra tosse. O pessoal não pede aquele? Não. Não? Não. Não. Esse que dá aquela florzinha meio branca, meio... Ah, não. Sim. Ah, é. Faz xarope, é. Faz xarope aqui lá. Faz, mas eles não pedem muito. Não pedo. Guaco. Não pede? O guaco pede, é quente aqui lá. É quente, né? Cortar tosse com o meio que tem. É. Mas o outro é difícil aí. Aham. Mas não tem, eu não tenho. Então tá bom. Tem tosse remediadinho, mas... Mais simples. Mais simples, né? Mais comum, né? É, mas... Que a turma gasta mais. Que a turma usa mais. Sempre tem um baixo. Ah, o barço também. O barço também. É isso. Pra que que eles usam o barço? Ah, aquilo é... Você come um gainho daqui, a parte cedo, nas tigelas. Acaba com mancha por mão, acaba com tudo. Ah, é? E pra masturador, então. Toma. Se tiver um cortado assim, você prende, bem espremer, espinha o cardinho em cima ali. Acabou a ruindade. De barço? É, o homem tá aqui bastante em cima. O senhor colocou no seu machucado aí? É. Né? Uhum. Essa noite, parou até já, depois a minha pastora tá com gesso. Tá com a posse de gelo. Ah, gelo. Ruim? É bom? Aham. Quem disse, eu pensava que era ruim, mas eu vi. Fala aí, o medo, eu saí no hospital. Uhum. Põe em cima a operação da pessoa. Pra tirar dor. Pra tirar dor. Aí eu disse, uma pedacinha. Só um pouquinho em cima. E eu, tchê. Mas sumiu a dor. E o barço? O senhor não usa pra azia também, não? É, pois eu não tenho. Não, mas assim, o pessoal não pede pra isso? Não, pede. Pede? Ele compra tudo, sabe como. Uhum. Então, é um remedião, pra doer, cuidar de doença de lá. É muito. Parece que não é nada. Parece que não é nada, né? Mas ele é. A mastiga, lá bem levadinho, mastiga e engola o carro dela. É verdade, e é. Cabo um mancho por mão, cabo tudo. E alfavaca? O senhor leva também não? Manjericão? Manjericão, às vezes quando tem, leva. Deu um geadão que passar, acabou, tudo secou. Ah, geada deu, né? Aí o canto tem um pezinho aí, né? Tá bonitinho. Aham. Vamos ver. Mas não morra todo. Então, se porque dá uma murchadeira. Tá certo. Então, João, nunca vi. Remédio difícil, tem calor difícil. Temos calor? É, a hora que falta remédio. É a hora que falta. Aí tem que levar só verdura. Aí aquele caruru, sabe o caruru? É, eu sei, acho que o caruru mole. É, o caruru mole. Ele, é. O senhor leva também, não? Não, acho que não leva. A tu não usa? Não? Não. Taioba. Taioba, eu levo um pinhadinho, mas é ruim ainda, né? É ruim por quê? Ah, tu costa ladinho dele, mas é ruim. Ardido? Ardido? É, ardido. Então. Ele pinica a boca, né? É. Erva Santa Maria, o povo pede, não? Essa, vai. É a veia, pede. Mentruz, né? É o mesmo, não? É a mentruz, é outro já. É outro? É agora, não tem. Não tem agora? Agora não. Agora sim, nunca vou precisar dele. Tá perdido? Tá perdido. Não tem. É. E aquela Marcelinha? O senhor leva também, não? A Marcelinha, tu tem um tentarinho ali. Aham. Vai estar pilha. É. Então tá. Então tá bom, então se o sol baixar, nós vamos dar uma caminhada aí pra olhar, né? Se ele baixar, né? O sol tá feio? Tá feio.
Dona Lúcia falou que tem presépio. Veio folia de reis visitar o presépio? Não veio? Não veio porque... De primeiro vinha, agora não tem mais. De primeiro vinha. De primeiro vinha, agora não tem mais, né? Mas tem. Tem umas aqui. Eu conheço duas aqui. Três. Não vem aqui em casa, não. Não, não passa aqui, né? Aonde que é o presépio seu, Dona Lúcia? Com licença. Nossa, eu ia perguntar se vocês tinham fotografia, acabei esquecendo. Como assim? Tem umas fotos, né? Tem. Olha que bonito. A senhora que montou ele? A menina é minha filha. A sua filha? É. Olha o tamanho do galo, que legal. Então, né? O galo é grande, né? É. E a senhora coloca o menino Jesus só no dia 24? É, na meia-noite. Na meia-noite, né? É. E essas fotos, quem que são, Dona Lourdes? Essa aqui é a minha mãe, o meu irmão que eu acabei de criar e o meu pai. É a sua mãe mesmo, né? É a minha mãe de verdade. É, não é a madrasta, né? Esse aqui é o meu irmão que eu criei e esse aqui é o meu pai. E o seu pai? É, que lá não é feito noivo. Ah, esse aqui é vocês dois? É, nós dois. Os seus, olha como vocês eram bonitos, hein, gente? Olha, a sua tá muito bonita de noiva, hein? É, não era a família pobre, por isso que a gente já foi nascer. Esses são os três primeiros, senhor. É. Era foto preto e branco e foi colorida depois, é, né? É, mandei arrumar. Mandou arrumar, né? Daquele lá é a família inteira. Aqui em Aparecida? Toda é Aparecida. Vocês foram pra Aparecida? É, tem meu irmão no canto lá, meu irmão. Ou no canto direito, né? Menina, de roupa azul, né? É. Tá certo. Legal. E vocês foram para Aparecida, quando vocês foram de ônibus ou vocês foram de caminhão? Dessa vez? Dessa vez, o menino, o filho meu, deu até. Esse daqui, que levou mais. Esse aqui é o primeiro meu. Ah, ele levou de carro? Ele tem carro, daí ele veio buscar, não é aqui, não, na Aparecida. Ele veio buscar. É. Os filhos seus cresceram aqui no bairro mesmo, não? Cresceram tudo aqui mesmo. Mas estudaram também? Estudaram. Eles foram estudar lá em São Sebastião? São Sebastião. Ah, tá certo. É, porque eles sabem um pouco. Ô Dona Lúcia, o seu fogão de lenha tá onde? Tá, eu queria só dar uma olhadinha nele, que eu gosto de mostrar o fogão de lenha. É que não conhece, fica encantado, né? Fica? Olha, mas olha, cada fogão de lenha é de um jeito. Eu já na minha geladeira, então eu fico meio pra lá aqui. A senhora tá limpando. Ah, é sim. É pequenininho ele, né? É pequenininho. É. E a senhora só usa ele então quando é pra... De vez em quando eu uso. Quando é pra pegar mais gente, e quando mais comida, né? Na minha nora vem, ela gosta de comida de fogão de lenha e panela de ferro. Ah, mas tá certa ela, né? É, não deu contraste. Bonitinho seu fogão. Dá fumaça? Não dá, né? Não. Dá? Mas se me sai um pouco, ainda dá. Não, mas assim, aqui pra dentro não, não tem, né? Já sai pra lá, abre e né? Tá certo. Eu vou lá pegar o seu Zé, que ele já tá no mato ali. Ah, é? É, eu já... Pra poupar ele, né? Senão ele fica muito no sol lá. Obrigado, Dona Lourdes. Botou um chapéuzinho, seu Zé? Eu botei um bonezinho, Roberto. Um bonezinho? Vamos lá começar a mostrar as plantas suas. Ah, caramba. Ah, aqui já tem uma, né? Essa aqui é a losna. Essa é a losna. Mas então, seu Zé, a losna parece que o pessoal não pede muito? Não. Não? Ah, o alecrim, né? É difícil sair também. O alecrim é difícil sair, né? E mas ela tá aqui no jardim de vocês. Vocês usam pra alguma coisa ou não, Dona Lúcia? Eu quero pra ficar bonito, porque eu gosto da flor. Ah, só gosta pra ter a planta aí só, né? Não é pra remédio, então? Eu não tomo. Mas... Não toma? Diz que é remédio de coração, mas eu beleza. O alecrim, né? É, diz que eu falo algum deles quer matar. Aham. Uhum. Arruda, bonita. Arruda, né? É. Então, arruda o pessoal pede. Pede, pede. Deixa eu filmar direitinho. Deixar. Ah, tem uma aqui mais pertinho. Eles falam pra que é o chá da arruda? É, não fala pra quê? Eu dei o chá disso aí, não sei o que você faz isso aí. Isso aí não... Você não sabe? É, eles conhecem, fazem o que é. Quem tem o rento aí, ele sabe. Ele que sabe, mas o senhor não sabe. O senhor só leva pra eles, né? Tem lá, de sempre foi, tem. E essa água aqui, pra que é esse tanquinho aqui? Sabe, vem no meu irmão, já deixa por lá.
Mas você usa pra alguma coisa? Né? É, aí essa aqui, que é água verdura. Ah, é pra molhar as plantas. É, essa aqui não é água verdura, porque a água verdura é aquela que sai da bomba da caixa. Ah, é essa aqui que eu falei pro senhor, seu Zé. Aqui, ó. Essa aqui o senhor não sabe qual que é. Não, essa aí não. Mas a turma come isso aqui, viu? Aqui? É. Isso aqui eu chamo de capiçoba. Isso aí é? É. Eu não conheço aí. Come. Ah, não, cada coisa, não. Eu não conheço esse remédio. Remédio. Eu tenho remédio, hein? É, eu não sei se é remédio, eu sei que come. Isso é batata, é? Isso é folha de batata, né? Isso aqui é remédio de colesterol. Ah, ele se pega para remédio para colesterol? É, né? A pessoa já bebeu. É ruim, certo? Não, mas é bom de comer também, você não sabia? Você quer ver? Come, opa! Eu tenho uma petalhada de suco em meu livro aí. Usa aí pra comer. Usa pra comer, né? Ela foi. Precisa encostar aqui, né? Melhor. É, o cachorro sair. O cachorro vem. Eu saí pra fora. Ele vai pegar a galinha. Ah, ele vai atrás de galinha? Do homem aí. Ele é arteiro? Arteiro. Olha esse aqui, esse aqui é picão, né? Esse é picão. É picão. Picão preto. Picão preto. É. Mas e aí, isso aí a turma pede também, não? Pede, isso aí é normal aqui. Com a doença aqui amarela, pessoal. Mas não. Ah, hepatite, não. Né? Mas esse aí o senhor não leva sempre, só quando pede? É, quando tem eu levo. Quando tem, o senhor leva? Tem, é, agora. Quando tem bastante, o senhor leva? Agora tá tendo. A serraia aqui, né? É, a serrainha. Cadê a serraia aqui? Ah, aqui. Aqui tem uma serraia. Aí, eu não gosto de serraia, mato, não gosta? A serraia o senhor leva sempre? Aí, eu, quando tem, eu levo. Morada agora tá feia. Eu não gosto de calor. Ela não gosta de calor, né? Não, é igual a folha de frio. Então, é essa planta aqui que eu tô falando pro senhor. Eu vou filmar ela porque às vezes alguém conhece ela. É certo. E aí eu boto no filme e alguém fala o nome. Ah, é certo? Eu chamo de capiçoba. Ah, é? Isso aí, você pega esse aqui, ó, essa parte, ó, tá vendo? Isso aqui é. Pega esse broto aí e faz um refogado. Come igual espinafre. Isso aqui? É. Se eu jogar na galinha, você vai ver como ela come isso aí. Joga pra galinha. Ela tem um cheiro forte, né? Tem, viu? Tem. O senhor joga na galinha pra o senhor ver como ela vai comer isso aí. Que louco! É. Eu quero que o senhor mostre depois a sete sangria. Tá difícil, meu irmão. Tá difícil? Tá, eu não gosto de calor. É, essas plantas não gostam de calor, é? Aqui. Ah, essa aqui que é sete sangria? Essa aí. Tá com frozinho de arroz. Já tá acabando. Ele não quer calor. Ele não quer calor, né? O calor já tá demais, ele derrete. E a sete sangria, o senhor sabe pra quê que o pessoal usa ou não? Isso aí é pra afinar o sangue. Pra afinar o sangue? É, afinar o sangue, bomba de diabetes. Então apura o sangue. Olha, é bom pra umas quatro doenças aí. É. O maior remédio no mundo pra doença é esse aí. E o senhor não usa, né? Bebo. Eu tô usando aqui. Pra o senhor tá usando? É, pra afinar o sangue, uma pressão alta. A pressão regula. Ah! Então, se de passar o pulso, ainda não são eles. O frango não quis sair na agulha. Tava grosso, o frango deixa. Deu pra primeiro tirar um pouquinho assim. Ah, dá. Isso aqui dá pra partir. Aí bebeu isso aqui. Passou um 100 mil, né? Pitiu de sangue. O frango já encheu cheirinho. Já. Já tem final o sangue. Mas então eu entendi mal, que eu pensei que vocês não usavam nenhum remédio dele. Esse aqui tem que usar. Esse aí você usa? Esse aí não. Então a sete sangria é bom? É bom, abaixa a pressão. E aquele chapéu de couro, não usa também? Ah, aquele lá é pra rinho. É pra rim? É. Mas diz que ele apura o sangue também, né? Olha lá, foi indo lá, tô velhinho. Do qual? Olha lá. Ah, tem ali, né? Ah, é. Vamos mostrar um chapéu de couro ali. Esse aí é pro rim. Esse é pro rim, né? É. Mas ele tá novo esse chapéu de couro, né? Ah, ele tá serrando. Aqui tem bem a sangria, né? Bastante, hein? É, aqui tem bastante, né? É lugar fresco. Lugar mais fresco. Vamos filmar mais uma vez ela. E tiririca nunca encomendaram pro senhor, não? Não, e remédio nenhum. É remédio, diz que é, né? Diabetes. É a rainha, diz que é remédio ali. Olha só quantos pés de couve. O senhor leva couve também, não? Leva um pouquinho. Ah, ruim, e agora?
Tem calor, é ruim. Tempo de calor é ruim. É muito quente. E essa quiabada aí, nossa, quanto, né? E nasceu sorteiro, né? Nasceu sorteiro. Vai nascer. Acabou, tem que plantar. Diz que o cabelo de milho também é bom, né? É bom por urina. É bom por urina. É. Eles pedem também? Pedem. Pedem também. Tem uma banca remédio lá, sempre pega, pega meu. Deixa eu filmar o cabelo do milho aqui. E o inhame, o senhor leva também alguma coisa? Não, isso aí eu não levo. Não? Tem preguiça de tirar. Ah, tem preguiça? Tem que tirar, tem cor de rapaz raladinho, lavar bem raladinho. Mas que é bom para vender. É bom para vender, né? Isso aí é só guisadinho dela. Ah, agora eu vi o cabelo do milho aqui, ó. Creme tem bastante. Então... Essa roça que nós ia fazer para a mãe, não deu tempo aí, já tá duro. Já tá duro? Tá, não deu tempo ainda. E agora vai ter que dar para galinha então, milho. Agora secar a galinha comer. Galinha come, né? O senhor estava falando do cabelo do milho, que tem uma outra barraca que compra do sua? Tem. Tem uma barraca. Porque aí é só de remédio. É só remédio. Tem esse, ó, sem pedra pra mim. Aham. Pedra aí eu casco milho. Eu tenho que ir pra cascar, guardando a cabeleira minha. Ah, você vai guardando? É. E depois leva pra eles lá? Ele leva, saca, leva pra tudo. Ah, mas essa couve tá bonita aqui, seu Zé. Você tá falando dela. Eu não tô gostando da chuva, não. É. Ele não gosta de chuva. Calor. Ela tá meio pequena. Se não tivesse chuva, ela estaria maiorzinha, né? Tá. Mas tu não der a cor grande, que é esse que é pequeno. Esse que é pequeno mesmo? Diz que tem muito talo. Olha. Uhum. Ah, tô vendo uma aqui, ó. Essa aqui, ó. Caninha do Brejo. É, caninha do Brejo. Tem outra feinha. Isso aí o senhor leva também? O cara não leva. Quase não leva? É, quase não leva. Eu ponho aqui pra... Isso aí é remédio do rim também. A turma é remédio pro rim, né? É, também. Diz que é pra pedra do rim também, né? É, isso aí, ó. É, não. Mas o pessoal não encomenda isso aí muito, não, então? Não, que tem muito, Ah, tem muito. É, tu leva. É porque a caninha é muito conhecida, é né? Conhecida. A gente tem pouco, então... É. Aqui tem... Não, tô tendo. Ela falou que tem. Tô filmando o picão aqui. Então tá bom. O que mais que o senhor tem aqui? Vamos ver. Erva doce. Ah, erva doce ali, né? Aquela erva doce. Deixa eu filmar ela ali. Tem um pé aqui também. Erva doce o senhor leva sempre, não? Não. Quando tem semente, verde eu levo. Semente é a putessa que é a porque é semente, mas não tem. Ah, eles querem a semente? Eu vou passar em conta tudo. Ah, passaria com. É, o passarinho é isso aí. A louro. O louro sair. É caneta aí. Ah, o louro. Tosse. Eu vou achar a obra dele pra tosse, porque o cara foi, não. O senhor falou que faz remédio pra tosse? Pra tosse, A tu disse que faz. É remédio de tosse, né? Pra xarope. Eu conheço e é louro pra temperar o feijão. É, mas é remédio pra deixar pra tosse, né? É remédio pra tosse. Diz que é quente. É quente? É, tem que ser quente pra remédio pra tosse. O senhor já usou pra tosse? Não. Não. Nunca usou. Eu não gosto aí, tá? Nem na comida não gosto. Não. Chega, eu não gosto. Agora eu tô vendo uma aqui que eu sei que é remédio também. Essa aí é copo de leite. O senhor chama de copo de leite é, essa? Essa aí é remédio machucador. Pra que é o remédio disso aqui? É machucador. Pra machucadura? Tira o estrepo do pé que tá encaixado. Como que faz? É, ó, cozinha ele, põe sal e lava o pé. E lava o pé com essa água aí? O estrepo só vem. Ele vai saindo. Ele inflama. Aham. Eu já ouvi falar que isso aí coloca na cabeça, assim, coloca na chapa quente, depois coloca na cabeça pra dor de cabeça. Não conhece isso, sim? Não, me bota o não, né? Foi bomba da cabeça? É. Murcha ele? Murcha ele. Murcha ele na panela quente, depois coloca aqui na testa e coloca o chapéu, né? Ah, sim. Porque daí segura, o chapéu segura. Ah! É bom, né? Disso aí não sabia. Quase não tem também isso aí, ó. Quase não tem? Não tem. Aqui o senhor pega a coisa também. É. Quem que vem vindo ali, a vizinha? Seu? É, meu irmão. Seu irmão? Ele tá falando em casa, em cima. O senhor quer falar com ele, não? Não. Boa tarde. Aqui é o milho no meio da capineira? Aí, essa casa que é mal assombrada, é? Meu irmão morreu, deixou. Uma casinha. Nunca ninguém morou nela? Não, mas ele foi casado, não sei. Casado. Então... Bonito lavoura.
Já trabalha muito. Mas isso, esse milho aí, o senhor plantou com adubo, não? É adubo, tem que pôr adubo, não é adubo, não sai. Tem que pôr adubo, né? É, na cova tá com isso. E mesmo assim ele tá meio desigual, né? Tá fraquinho. Tem uns pedaços que tá bem fraquinho, né? Pra lá tá melhor, né? Pra lá tá melhor, mais escuro, né? Aqui o senhor tá me levando a algum lugar que vai ter planta também, não? É só isso aqui. É só isso aqui? É só. Esse aqui é só roça. Você tem canavial também? Pra que você usa isso aí? Pra que você usa a cana? Ah, pra beber uma garapa. Ah, pra beber uma garapa de vez em quando? Tipo de gadeira aí, né? Ah. Aqui vou pegar uma sombrinha, né? Nossa, aqui tá fresquinho, né? Eu ia passar o meu nome morar aqui. Por que que ele não veio? A irmã dele não deu, pô. Não? A tia fazer a casa de manchar a casa de outra. Que é isso aqui, seu Zé? Foi bater milho. Bater milho? Em geral, bater milho. Como que faz? Explica pra mim. Vou pôr o milho ali, tá borrendo, o milho cai tudo embaixo. Ah, mas se eu boto as espigas aí? É. As espigas tudo aí, vai batendo nele. Casquendo? Ah. Aí vai caindo o milho tudo embaixo. Vai caindo o milho aqui embaixo. É. Olha que legal isso. E rindo. E rende? Rendo, tantinho, bato o saco. Nunca vi isso aí. Não. Aí o milho, tem que guardar ele, tem que buiar. Tá com a remédio, né? É carne tudo, hein? Caruncha. Tem o vento já. É, ou usa logo, né? É, o vento tá tudo. Mas não tem alguma coisa de colocar dentro do saco do milho pra... Tem um pozinho que compra. Ah, mas assim é químico, né? É. Não é remédio como da nossa. Não. Assim, né? Não faz mais pra nada. Tá certo. Pode fazer fubá, pode fazer farinha. Aham. Então, aqui... É isso, eles falam, né? É. E aquilo ali que cangai. Se... Cangai. Essa cangai aqui. É, morreu a aguinha, não vai mais não. Não usou mais. Mas você usava cangaia para transportar as coisas aqui? Carregar milho. Carregar as milhas. É, carregar um pouco de lenha. Mas tinha jacá e levava, coisa não? Levava como ponto. Levava um cratel. Primeiro levava. Achava o cargueiro, levava um cratel. Mas levava o que no ponto? Milho? O leite. Grata. Ah, verdurado. Qualquer coisa. É. Tá certo. E aqui, onde que era a cozinha dessa casa? Cozinha aqui. Aqui tem um fogãozinho? Tem um fogãozinho. Ah, tem um fogãozinho ainda. Ah, tem até as lenhas aí, né? É, a lenha daqui, por a lenha. Ó, porque lenha disso, cara. Fazer um fogo, ó. E essa casa aqui, todas as paredes de tijolo, é, né? De tijolo, essa aqui é bem... De tijolo, né? É pequeno. Olha os quartinhos pequenininhos, né? Um lugar bom pra eles morar. Não, esse lugar é bom. Eu ia fazer banheiro pra ele, banheiro não tem, né? Banheiro não tem. Tem que puxar a força aqui. Mas, e botar uma caixa d'água. Mas quem que não quis? A mulher dele? Os dois aqui. Os dois cuidando aqui. E moraram aqui. Ah, já moraram? Mas foi três semanas, ficou louco aqui. Não queria todo passar pra lá, porque em casa chega muita gente. E não vinha cair recado de gente. Ah, ele não quer ver gente? Ele não quer ver gente. Ele tá lá vem aqui, aqui eu passou embora. Ah, então ele não vai nem querer conversar comigo, né? É, aqui um. Ele tá carregando bloco lá do Jair hoje. Porque acabou o bloco lá. O empregado deu uma mão pra ele, agora tá dando reboque e bloco o pedreiro pra acabar lá da chuva. Pra acabar da chuva, né? Hoje madeira a casa, mas tá mole as paredes, não tem pra madeira. Ah, não tem jeito, porque o cimento tá mole ainda? Tá mole. Amanhã eu disse que vamos pôr a madeira, vai pôr logo mesmo, porque fechou na casa. É, aí já não tem problema. Já sossegou um pouco já. Tá certo. Então... Olha que lugarzinho que eles não quiseram, até... Até eu queria vir morar aqui, viu? Estamos uma volta de quem vir morar aqui. É. Pelo tempo de engano, eu sou um aluno aqui demais para me arrumar aqui lá. Quanto tempo para ter? 5 milhões para arrumar aqui. Ah, não? Que isso? 5 mil? Teve lá uma área na frente aqui, teve lá um banheiro, e tem que arrumar um pouco as paredes aqui. Tem arrancado todas as coisas aqui. Ah, fica. 5 mil, você acha? Fica. Para arrumar isso aqui? É. Bom, só tiver que fazer estrada também. Ou fio também, comprar fio. Fio caro. Ah, fio. Ah, porque aqui não tem eletricidade, né? Não tem. Tem que puxar de lá na minha casa aqui. E a água sua daqui é de poço ou é de nascente? É tirado. É tirado do chão? É, no chão. No chão. Sabe, que é um cara, sai lá do arcão lá. Tirar, vai. Então, Ah, é do chão, se eu falo, então ela vem no cano aqui, assim. Não é poço. Não. Não é cacimba, não. Cacimba é ruim. Cacimba é ruim. Suíça. Eu também não gosto, não. Isso aí é 18 metros no fundo da terra, pra pegar água boa, né?
Ô, seu Zé, aqui tá o maior calor hoje, né? Tá aqui, tá? Mas aqui tá fresquinho. Fresquinho. Olha que casa gostosa essa. Aqui gosto, não tá? Não é? Tá hoje bom. Tá muito quente, mas olha como é gostosa aqui. Tá gostoso, viu? Porque é alto aqui, né? O aqui, pé direito é meio alto. Aqui gostoso de morar, ó. É. Tá, viu? Fresquinho mesmo, hein? Aí tem mais um quartinho aqui. Tem um quartinho. Tá tudo jeito de traia. É, tá tudo jeito de traia. É, os quartinhos na roça é tudo pequeno, né? É, pequeno. É um morador aqui, tem que criar tuas coisas. Ô, seu Zé, eu tô vendo uma planta aqui, que eu acho que o povo já deve ter pedido pro senhor também. Embaúba. Esse aí é... Já pediram? Esse é sabuguinho dele, que é remédio. Remédio o que é sabuguinho? Já pediram pra mim. Diz que é pra diabetes. Ai, é isso mesmo. Homem, ele até... Paulo, me traga um punhado, um punhadinho, eu pago bem pra você. Mas que dia vai lá na ponta? Mas assim, olha, essa aí tá baixinha, ué. Mas não tem sabuguinho, aquele sabuguinho que tem, sabe? Ah, tem que ter aquele sabuguinho, né? Bananinho. Ah, tem que ter a bananinha. É, aquele muito de remédio aberto. Ah. Gostoso, né, o chá dela. Você já tomou? Não. É ruim pra caramba. A minha filha não sei se tomou, não sei. É ruim isso aí. Deve ter um ITzinho, né? É, a bananinha. A bananinha, é a bananinha que ela quer. É, mas lá na ponta... Lá na ponta é ruim, né? Você vai subir, viu? É. A bagulha liso, viu? Tá certo. É, a peça aí, viu? Aquele vai dar, bom. Esse aí vai dar, mas... Com a durar. Aqui a florzinha, então, vai dar um pouquinho, viu? Tá certo. E como é que esse negócio de bater o milho aqui tem nome, seu Zé? É geral. É um geral? É. É geral pra bater milho? Pra... Pra comer aqui, meto aqui. Aham. É velho, o milho já caindo embaixo, né? Gostei desse negócio aí. Faz tempo que isso aqui agora, o boiar milho. De boiar milho, né? É. O céu debulha em casa, o milho tu lembra aí, vai pro paiol lá. Vai debulha na mão agora. É. Taca no saco e marra o saco, meto porrete. Ah, só taca no saco e senta o porrete. Aí um derrame. Ah, porque isso aqui espalha, né? Isso, é, boi com milho, hein? Uhum. E no saco já fica sacado, já. Só vai dar. Isso aqui você aprendeu com alguém ou você que inventou? Eu vi, não sei onde foi, inclusive. Ah, você viu com alguém? Ou lá embaixo fazia, o meu primo fazia. Ah, daí você copiou dele? Eu olhei bem da eu usava um desse milho. E é tudo com pó roliço, né? É. Prega aqui. Giralzinho de debulhar milho. Fecha aqui, fecha lá. Atrás lá pronto. Mas como que o senhor fecha aqui nesse lado aqui? Com papelão? É, com o pau aqui. Aqui prende. Ah, embaixo você tá falando. Prende ali. Ah, pra não deixar abrir, né? Aí não abre. Esse aqui não deixa abrir, né? Aham. Ah, ó. Ele tem sentido, ó. Nossa, o milho. Aí quando ele passa o milho, o cara não é o milho. A galinha pão tudo. A galinhada. Mas você tem que comprar milho, então, um pouco? Ah, eu compro. Tem milho em casa, tá travando, caruncho. Não põe remédio, seu? É. Aí eu fico aí, ó. Carunchou tudo. Passarinho come. Passarinho acaba comendo. Aí ele chegou o pai e olha o passarinho. Tá ligado? É. Virou o céu aí. É jacu, é tudo. A senhora passa aí, é boa, hein? Tem muito jacu aqui, não? Ah, tem, senhor. Planta feijão aqui, come tudo. Come tudo? Feijão seco. Feijão seco. Come tudo. Então não tá enchendo feijão aqui, mas planta tem. Tem melhor. Matar um temporário? Tem dó. Tem dó. Dó. Eu quando era criança não tinha dó, não. Não. Agora não. Ah, metade, ó. Tava comendo muita planta, ah, olha pra você, mas eu, quando é rapaziada não é grito, é. Tem que agora de 50 anos pra cá, três tempos. Pô, esse dia pegou dois aqui, peguei sorte de sair de dentro. Ah, não tem coragem. Não tem coragem. Eu nem arco no ar, mas porque não adianta. Não. Ali giro, minha coisa ali, em casa. No terreiro, tá no terreiro ali. Comendo milho no bar lá. Tá. No quintal, corta comida galinha. Mas, fazer o quê? Não tem para matar, judeu. Tá. Mas então o senhor não caçava antigamente? Não. Não. Nunca cacei, pai. Então. Mas seu pai não tinha costume, então? Não, tinha coisa, pai. Opa, não tinha para matar nada. Não. Chico, seu. Então? Mas e porco, galinha, o senhor sabe matar? Aí, galinha, o pai falava. Porco. E o senhor não mata? Ai, tristeza. Não gosta? Nem segurar, não tem coragem. Nem segurar? Não tem coragem. Então tá bom. Vou voltar lá, seu Zé? Bora. Quero ver se eu estou saindo aqui. Ai, que coisa de amor. Enfrentar o solzinho de novo, né? É, eu estou ali.
Aí aqui tem serraio também. Aqui tem serraio também, né? Ah, tá vindo. Esse é o seu miúdo, esse é o salva. Ah, o feijão você tá falando? Esse aqui é o salva, é miúdo. É o feijão miúdo? Não, feijão fava mesmo. Feijão fava esse. É o gelo da flor. Eu quero ver se eu volto pra ver a pamonha assada na folha de bananeira com a dona. Esse aqui eu conto, 15? Oi? 15 dias? Oi. Mais ou menos. Porque o marvado é do momento. É do momento, né? Com esse calor que tá fazendo, não, né? Não, é um já que cai o leite, né? É. Daqui 15, de 3 semanas, né? Já tá pronto. É, então eu vou ficar de olho aí, porque... Então não dá tempo, né? A gente comer pra mãe, lerdear um bocadinho. É, não pode lerdear, né? É. Não comi pra mãe esse ano, não. E esse tanquinho que tem ali, ô, seu Zé, do que é? Quem que... Ali é o meu filho. Sempre cria peixe, mas o bicho entrou ali, comeu tudo. Que bicho que é? Lontra? A lontra, é. Lontra, comeu, né? Tudo, peixarado. Tinha uns 60 ali. 60? É, que peixe é, que é? Tilápia. Tilápia. Olha, a água aí vem, põe uns olhos, não pula mais nada. Acabou. Comeu tudo? E entrou, não sei como é que entrou, o porrão da fela. Mas ele comeu em vários dias, assim, né? Não é de uma vez, né? Que não, quando... não sei, eu sumiu. Não, sumiu de uma hora pra outra? É, o bicho vai ser. Só se for, eu não chego. Como é que o senhor estava falando? Que lavoura? É, não tinha preço. Não, mas hoje em dia o senhor estava falando que lavoura o senhor faz... Por... É, para brincadeira. Vai para brincadeira? Para vender, eu não tenho a vender, eu só perdido. É? Eu não vendo. Mas por que? Não pega preço? Né? Ninguém quer comprar. Feijão quer comprar feijão cidade, da roça não quer. Diga feijão cidade numa dessa. Ah. O que faz com isso? É. Numa dessa, não? Diz numa dessa, vai. É desse jeito aí. Mas seu plano então para divertir? É, para não ter parado. Fica parado, morre mais logo. Fica parado, morre mais logo, né? Tem que andar. Tá certo. Andar. Reinar com o seu vizinho um pouquinho. Não, mas o senhor tá certo, viu? Se eu ficar parado, não presta, não. Não. Quiser morrer, para logo. Quiser para morrer, lá, para logo. Almoçar ali, tá na reta. Agora, isso aqui eu tô vendo aqui, ó. Isso aí, conhece? Conheço. Como é que o senhor chama esse aqui? Isso aí. Como é o nome disso aí? Eu planto aqui, é isso aí. É pra amarrar as coisas, é né? Amarrar as coisinhas. Será que tem gente que chama de ráfia isso, não? Nunca ouvi o nome. Sei, isso aí. Mas o senhor usa pra amarrar os fechinhos das coisas, né? É, amarrar verdura. Amarrar as verduras. É. Aí tá bonito. Tá bonito, né? Eu planto um pezinho aqui. Vamos ver se alguém sabe o nome desse negócio aí que usa pra amarrar. Eu boto na internet, aí as pessoas me escrevem falando o nome. Eu trato de junquinho. Junco. Ah, o senhor trata de junquinho? É. Ah, mas então o senhor tem nome, né? Mas não sei se é isso aí, é outra coisa. Não, mas cada lugar chama de um nome, né? É, não é tudo igual. E é bom, se não for sair, tinha que comprar fio. Tinha que comprar fio, né? Comprar coisa de caro. É, não, é bom isso aí. É. Isso aí, e é forte. É forte? Eu sei que é forte. É ruim de arrebentar com a mão. Para arrebentar, sair, não é fácil. Não.